Esse vídeo é um oferecimento Loja Red Jogos. E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e esse é o programa para comemorar os 2 anos de Aftermath. E nada melhor do que eu falar do meu top 10 party games de todos os tempos. Mas antes, meu muito obrigado a todos vocês que se inscreveram no canal, que seguem o Aftermath no Instagram, seguem no Facebook, seguem na Twitch. Enfim, que acompanham o Aftermath em todos os lugares. Sem vocês, nada disso seria possível. Quero agradecer também as editoras e lojas que dão um apoio absurdo aqui pro canal e que ajudam o Aftermath a criar conteúdo. E amanhã, terça-feira, dia 17 de abril, às 18 horas vai ao ar o vídeo onde eu vou explicar a ação promocional para comemorar os 2 anos do canal. Então fique esperto que vai ter um jogo bacanudo nessa ação promocional. Eu decidi fazer esse vídeo para ser um contraponto ao meu vídeo de quinta-feira passada. Se você ainda não viu, no final do vídeo ele vai ser recomendado para você. É um vídeo onde eu falo sobre os 10 jogos mais pesados que eu já joguei. Então hoje a gente vai falar de coisas leves. E o que caracteriza um party game? Ou jogos festivos, se você preferir. São jogos de interação social, então não adianta sentar numa mesa com a galera com cara emburrada que o jogo não vai funcionar. Setup e regras simples. Não adianta uma festa com geral já xaropado querer botar um jogo com regra difícil. Então um party game tem que ter essas regras simples aí. É um jogo onde cabe mó galera e são jogos bem rápidos, com pouca duração. Então chega de papo e vamos começar essa lista. Na 10ª colocação, Beer and Pretzels. Beer and Pretzels é um jogo de destreza. Ele tem um esquema que tem uma corda que você joga essa corda em cima da mesa e os jogadores recebem esses porta-copos. Outback, paga nós. Só que cada porta-copo desse tem um formato e pontuações diferentes. Aí você põe uma cadeira para definir uma distância da mesa e cada jogador tem que jogar o porta-copo em cima da mesa de forma que ele toque na corda que tá lá em cima. E o jeito que esse porta-copo cair em cima da linha vai definir a sua pontuação no final da rodada. Eu gosto muito dele porque ele dá pra jogar com uma galera. Numa mesa grande, com um espaço grande em volta, ele é perfeito. E é muito divertido você ver a rapaziada jogando o porta-copo pra cima da mesa e varando, tacando do outro lado e não pontuando nada no final. Meu único ponto negativo pra ele é justamente se aonde você for jogar não tiver espaço. Porque a graça dele tá você em ficar longe da mesa pra arremessar o porta-copo. Então é um jogo que não funciona bem em lugares pequenos. Na 9ª colocação, Caveman Curling. Caveman Curling é outro jogo de destreza. E o esquema dele é como se fosse no tempo das cavernas uma partida de curling. É aquele jogo que é tipo bocha, só que no gelo. Então cada grupo recebe seus disquinhos e uns tokenzinhos que são tipo uns poderes especiais. Então cada um por vez vai botar o disquinho no início de um playmat e você vai petelecar esse disquinho pelo playmat e vai tentar colocar ele o máximo possível no centro do alvo que tá do outro lado do playmat. Amigo, a quantidade de vagabundo que dá um peteleco e joga pela janela é absurdo. O que faz do jogo ser bem engraçado. O que eu curto mais nele são as possibilidades dos poderes especiais. Então você pode dar uma petelecada bem devagarzinho e ela não parar muito no meio, mas você usar lá o tacape e conseguir botar a peça mais pra dentro. Só que não adianta fazer isso se vier um outro jogador e estourar e jogar as pedrinhas pra tudo que é lugar. Então até o último momento o jogo é bem divertido. Na última vez que eu joguei, às 2h30 da manhã, foi uma explosão de gol quando um cidadão foi dar um peteleco e jogou a pedrinha longe, cara, fazendo meu time ganhar. Eu acho que eu acordei o Alto da Boa Vista. Na 8ª colocação, Cash and Guns. Tem de party games são jogos com blefe. Cash and Guns é esse tipo de jogo, só que ele tem um diferencial. Eu já fiz review dele aqui no canal, mas eu vou dar uma explicação rápida pra vocês. Os jogadores são ladrões que acabaram de sair de um roubo, e durante o jogo vocês vão ter que dividir o que vocês roubaram. Então não é só fazer o blefe da arminha, é fazer o set collection das coisas que estiverem na mesa pra você poder pontuar mais no final. É um party game que se a galera já tiver um pouco alta, não vai conseguir jogar porque não vai ficar prestando atenção nessas paradas. Mas é muito divertido na hora de ter que apontar o revólver pra alguém e ver se o cara vai encarar ou vai tirar a arma dali. O esquema dos personagens terem poderes especiais faz o jogo ser bem legal também. Na 7ª colocação, Pablo.
Sem dúvida nenhuma, Pablo foi o jogo que eu mais joguei em 2017. Em todas as festas que eu fui, que tinha galera que joga, sempre tinha um Pablo dentro da bolsa de alguém. Aí a gente puxava e jogava. Pra quem não conhece, Pablo é um jogo onde cada jogador tem um grupo de cartas na mão e nessas cartas tem palavras. E o seu objetivo é fazer uma música com as palavras que estão ali. Obviamente tem que ser uma música conhecida. E vai vencer quem fizer 60 pontos primeiro. Mas a maioria das pessoas que eu joguei, a gente ignorou o ponto e a parada era se divertir cantando musiquinha. E um grande ponto que me chamou a atenção no Pablo é a quantidade de gente que eu nunca imaginava que fosse comprar jogos um dia, foi na loja e comprou. Porque a galera que se amarra em cantar, todo mundo quer ter um Pablo em casa pra poder jogar com os amigos, mesmo que esses amigos nunca tenham jogado nenhum tipo de jogo. Então Pablo é um dos destaques do ano passado. Meu único ponto negativo pra ele é que eu acho que ele devia ter uma regra que não pode repetir música durante a partida. Eu sei que é um party game, eu sei que a galera tá ali pra se divertir, mas quando começa todo mundo ficar repetindo música que já foi cantada, o jogo perde a graça e eu perco a paciência total. Então se você tem um grupo grande que gosta de cantar música, Pablo é obrigação na sua coleção. Na sexta colocação, Coup. Um grande pelo Coup, porque ele foi o primeiro jogo de blefe que eu joguei. Eu achei muito louco esse lance de você ter que mentir o que você não é pra conseguir fazer as coisas. E as outras pessoas ficarem te interpelando pra saber se você é aquilo mesmo. E quando eu joguei, era a versão gringa em inglês. E eu fiquei muito feliz quando vi que trouxeram ele pro Brasil. Se você comprar a expansão pra 10 jogadores e botar numa mesa cheia, a diversão vai ser garantida. Mas é aquilo. Se o pessoal que estiver na mesa não quiser entrar no mundinho pra brincar do lance do blefe e tal, vai ser uma experiência horrível. Já teve partidas que eu joguei onde a preocupação do cara era só ganhar. Então o cara não ficava interpelando, ninguém chegava e duvidava do que o cara tava falando que ele era. E aí a partida ficou sem graça. Pra mim, esse é o único defeito do Coup. Na quinta colocação, Telestration. Telestration é a nova versão do telefone sem fio. Como é que funciona o esquema dele? Você puxa uma carta e bota na mesa, essa carta tem N palavras, e todo mundo que estiver ali vai escolher uma delas e escrever no seu bloquinho e desenhar algo que lembre aquilo que você escreveu. Depois que todo mundo fizer isso, você começa a passar pro lado e a próxima pessoa tem que desenhar o que ela entendeu. E isso vai um por um até o final, aonde vence quem conseguiu ser melhor interpretado. O legal do jogo tá no esquema de que você não pode fazer um desenho muito tosco, porque se ninguém entender o que você desenhou, vai chutar uma parada que não tem nada a ver. E aí você perde ponto lá no final. Então o esforço da galera pra tentar desenhar o mais próximo possível da palavra que ele escolheu é que deixa o jogo bem engraçado. Não existe versão dele no Brasil, mas a Mesa Board Games de Portugal já traduziu ele. Então se você tem problemas com língua, vale a pena ir no site da Mesa Board Games e ver se você consegue comprar essa versão em português de Portugal. Existe também um pack de expansão, onde dá pra jogar com 12 pessoas, que eu recomendo que você compre, e uma versão 18+ pra ele, que eu já joguei e é bem engraçado. Na quarta colocação, Saboteur. Saboteur já é uma febre aqui no Rio, bem antes dele ser lançado pela Paper Games. E quando conheci ele, eu achei bem bacana. Pra mim, ele é um dos melhores jogos de blefe que tem. E pra jogar com uma galera, é bem divertido. O esquema de você ficar ali mentindo pra não falar que é o sabotador e tentar piranhar a galera na hora de colocar as cartas pra fazer o caminho, é bem legal. Eu já vi reações no final de gente que mentiu dizendo onde estava o ouro, que cara, dá história pra escrever um livro. Então se você tem um grupo que gosta de sempre ter um sabotador no meio da galera, Saboteur é o seu party game. Na terceira colocação, Dixit. Junto com o Coup, Dixit foi o primeiro party game que eu joguei. E não tem como negar que a arte dele te chama absurdamente a atenção. O esquema de você ter que botar uma palavra que não seja muito difícil e nem muito fácil deixa o jogo bem interessante. Porém, se tiver alguém na mesa que te conheça bem, isso pode ser uma vantagem para aquela dupla. Então, geralmente, quando você joga com casais na mesa, você vai ter uma certa desvantagem. Mas o que me chama bastante atenção no Dixit é a capacidade que ele tem de trazer novas pessoas pro hobby. Muita gente que não conhecia nada de jogos, quando vê aquelas ilustrações, fica maluco pra jogar. E quando descobre que o lance do jogo é você dar uma dica que poucas pessoas na mesa saquem, a pessoa fica maluca e quer jogar toda hora. Então se você tem costume de se encontrar com amigos no gamers, Dixit é obrigação na sua coleção. E a minha dica é que você compre a versão Odyssey, onde dá pra jogar mais pessoas. Na segunda colocação, Sheriff of Nottingham. A
primeira vez que eu joguei foi a versão antiga, que se eu não me engano se chamava Robin Hood. Eu achei bacana, mas não conquistou meu coração. Mas quando eu joguei pela segunda vez, que já era nessa versão mais nova, e com um grupo bem bacana na mesa, o Sheriff ganhou meu coração e por isso que ele tá em segundo lugar. Dos jogos de blefe, pra mim, ele é o melhor que tem. O esquema de você colocar as mercadorias dentro do saquinho e fazer o seu marketing na hora de entregar esse saco pro xerife é bem maneiro. Tem sempre aquela piada de, não, eu tô levando maçã porque eu vou abrir uma Apple Store. Ou falar, não, só tem galinha aí dentro. Aí você bota aquela besta lá dentro pra ganhar um dinheiro bacana. E na hora que o xerife começa a revelar, ele vai vendo que ele foi enrolado por mó galera. Então, se você curte jogo de blefe, o Sheriff of Nottingham é obrigação na sua coleção. É um jogo onde você vai falar 99% do tempo a verdade, mas naquele 1% vagabundo, tu vai dar um caô pra tentar passar aquele seu contrabando. E o meu primeiro colocado, Codenames. Codenames foi o jogo que eu mais joguei em 2016, e o lance dele de funcionar bem com qualquer quantidade de pessoas faz dele uma obrigação na sua coleção. Tem review dele aqui no canal, mas pra quem ainda não conhece, Codenames é um jogo onde duas pessoas vão ser o chefe da parada, que tem que ficar dando dicas pros outros jogadores descobrir qual é a dica que ele tá dando na mesa. E se ele der uma dica muito fraca e o pessoal apontar errado, o time pode perder. Então, meu amigo, na hora que você dá a dica e a galera vai com o dedinho lá e apontar errado, é bem divertido. Já teve em partidas onde tinha uma festa com uma galera, onde foi 7 pra um lado, 7 pro outro, e a diversão entrou madrugada dentro, cara. Quando a gente foi ver, a gente tava mais de 2 horas jogando Codenames. E sem contar que o Vlada mandou tão bem que ele tá licenciando isso pra um monte de coisa. Tem Codenames da Disney, da Marvel, de figuras, de putaria, tem até pra jogar em 2 pessoas. Então, meus amigos, o Vlada tirou onda criando esse party game. Se você tem grupos grandes, Codenames é obrigação na sua coleção. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Mas antes de terminar, eu queria agradecer a loja Red Jogos, que tá apoiando esse vídeo. Se inscreve no canal se você não se inscreveu, e não se esquece do vídeo da ação promocional de 2 anos do Aftermath, que vai sair amanhã. Curte e compartilha para ajudar na divulgação. Um forte abraço e valeu!